Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim trazer esse outro vídeo. É isso aqui. É de um canal chamado Mazinha Má, que ela gravou de um vídeo aí que todo mundo ficou rindo de um garoto chamado Ô Macaxê. Só que eu achei um pouco engraçado. Então foi isso daí, então fique com o vídeo. Então, gente, foi isso daí. Espero que vocês tenham gostado. E quem gostou, comenta, dá like e se inscrever no meu canal. Até a próxima e fui!